Partindo do pressuposto das fontes materiais do direito, pode-se concluir, junto com Miguel Reale, que toda fonte de direito implica uma estrutura normativa de poder, pois a gênese de qualquer regra de direito, a nomogênese jurídica, só ocorre em virtude da interferência de um centro de poder, o qual, diante de um complexo de fatos e valores, opta por dar a solução normativa com característica de objetividade. É dizer, faz-se necessária a existência de um poder dotado de especificar o conteúdo normativo e exigir o seu adimplemento. O poder de criar o direito é a premissa elementar para que um processo jurídico constitua fonte formal. Em que consiste o poder de criar o ato de criação do direito? Criar o direito significa introduzir no ordenamento jurídico novas normas jurídicas. Quais são os órgãos que possuem essa capacidade de criar regras de conduta social? O elenco das fontes formais varia de acordo com os sistemas jurídicos e também em razão das diferentes fases históricas, segundo Nader. Vê-se que para os países que seguem a tradição romano-germânica, como o Brasil, a principal forma de expressão é o direito escrito, que se manifesta por leis e códigos, enquanto costume figura como fonte complementar. Já na Inglaterra e em outros estados, onde vige o sistema de common law, a forma mais comum de expressão do direito é a dos precedentes judiciais. A cada dia que passa, porém, avolumam-se as leis nesses países, com a circunstância de que, na hierarquia das fontes, a lei possui primado sobre os precedentes judiciais, segundo Nader.